Esther, capítulo 10. Pois o judeu Mordecai foi o segundo depois do rei Assuero, e grande para com os judeus, e estimado pela multidão de seus irmãos, tendo procurado o bem-estar do seu povo, e trabalhado pela prosperidade de todo o povo da sua raça. Versículo 3. A despeito de ser um dos menores capítulos da Bíblia, Esther 10 tem uma das mais belas lições de superação, fidelidade, fé e altruísmo. A grandeza de Mordecai, a quem o rei exaltou, alcançou o patamar de Daniel e de José. Como esses homens de Deus, Mordecai também chegou à posição mais nobre do reino, após o rei. Em nenhum momento percebemos no texto sagrado que Mordecai alcançou favor pela cobiça, nem tampouco por falsas gentilezas ou por motivos egoístas. Muito pelo contrário. Ele era estimado entre seus irmãos e procurava o bem-estar e a prosperidade de seu povo. Ou seja, a vida de Mordecai e os propósitos que Deus colocou em seu coração foram tão nobres que as últimas palavras do livro de Esther não foram dedicadas à rainha, mas a ele. Assim como Daniel e como José, Mordecai confiou no Senhor e lhe foi fiel. Ele pisou nas pegadas que Deus havia traçado para ele e cuidou de conduzir Esther pelo mesmo caminho. Se ambos não tivessem sonhado os sonhos de Deus, quão diferente teria sido a história não somente deles, mas de todo o povo judeu. Quando o Egito tinha o poder nas mãos de matar ou deixar viver, Deus suscitou José. Quando o mesmo se deu com Babilônia, Deus levantou Daniel. Não seria diferente no reino persa. Então, Deus suscitou Mordecai, mostrando que em nenhum momento ele permite que seus filhos fiquem à mercê da impiedade. Mesmo em meio à perversidade, o Senhor não permitiu que o seu povo perecesse. A sobrevivência de um povo que estava condenado à morte já foi uma prova inequívoca de que Deus tem o controle de tudo e que ele conhece bem o coração humano. Ainda havia uma multidão de judeus que não regressara a Jerusalém, mas no meio da multidão, Deus enxergou dois corações dispostos a fazer a sua vontade. Esther e Mordecai arriscaram suas vidas em favor da vontade de Deus. Quanto vale a sua vida? Você daria sua vida por alguém? Aquele que não poupou a sua vida nos deixou o que deve ser a nossa resposta a esses questionamentos. Quem quiser, pois, salvar a sua vida, perdê-la-á. E quem perder a vida por causa de mim e do Evangelho, salvá-la-á. Marcos capítulo 8, versículo 35. Jesus não estava falando de uma escolha qualquer, mas de algo que envolve vida ou morte, eternidade ou perdição. Buscar o bem-estar do próximo em detrimento do nosso é andar sobre as pegadas que Jesus nos deixou. Imagine se Esther desse de ombros ao decreto de morte de seu povo, ou se Mordecai simplesmente tivesse se prostrado diante de Amã. A coragem da rainha e a fidelidade de Mordecai, antes que alcançassem êxito aos olhos humanos, tiveram que alcançar êxito aos olhos de Deus. Percebam que a Bíblia não diz que Mordecai se exaltou, mas que o rei o exaltou. Esther não se valeu de nada para alcançar o favor do rei, mas o rei a amou. Esther capítulo 2, versículos 15 e 17. Os verdadeiros filhos de Deus não conquistam destaque neste mundo por méritos próprios, mas pela vivência da verdadeira grandeza. A grandeza de Mordecai, assim como a de José e a de Daniel, não foi para favorecimento próprio, mas de seus irmãos na fé. Mordecai não considerou preciosa a própria vida, se não fosse para viver para a glória do Senhor. De que valeria dizer que era um judeu que adorava o Deus dos céus e da terra, se curvando diante da perversidade? Mordecai sabia a quem servia. E nós, a quem servimos? Cristo disse que quem desse a vida por ele, a encontraria. Ele é o dono da vida, e não somente essa vida que agora existe e daqui a pouco pode acabar, mas a vida eterna. O desejo do Senhor é de engrandecer o seu povo. A genuína grandeza, porém, não está em conquistas pessoais, mas em conquistas dadas por Deus.
O livro de Esther nos trouxe muitas lições, mas creio que a maior delas tenha sido a fidelidade, pois assim como dela dependeu a coroa de Esther e a posição privilegiada de Mordecai, da fidelidade depende a nossa futura coroação. Ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Apocalipse capítulo 2, versículo 10. Não ame a sua vida e nem os seus traços de personalidade, mas ame o que a vida de Cristo pode ser em você. Só experimentaremos a verdadeira grandeza quando todos os que nos cercam possam ver Jesus em nós. Busquemos ao Senhor em fidelidade, amados, e Ele nos exaltará. Vigiemos e oremos. Uma feliz semana, fiéis ao Senhor. Rosana Garcia Barros.